Dos 16 mil apartamentos que tem em Miami inteiro para vender, 2 mil estão na Brickell. Hi, my name is Daniel and I'm luxury real estate developer and agent. I was born in Brazil, where for 12 years I worked as an investment manager. And since 2014, I'm building and selling luxury real estate here in South Florida. So subscribe and follow my journey to build the most luxurious home in the United States. Não, a pergunta está simples. Como é que a gente está vendo aí o cenário aqui dos Estados Unidos nos próximos 3, 4 anos? Principalmente nesse segmento que a gente está atuando. Assim, cara. Um dos motivos que fez a gente ir para esse mercado de alto padrão foi a baixa dependência de crédito desse cara. Agora que eu estou vendo, se for é um salmo 40? 48? 40 ou 48? Nada vem fácil, amigo. E a gente fez um flip de uma casinha. Pagamos 140, botamos mais 30, vendemos por 210. Tá? Qual foi o maior problema dessa casa? Três propostas que a gente recebeu. O cara vinha com a carta de pré-aprovação do banco. Chegava no dia do closing. Ou o banco fez um appraisal mais baixo. E o cara não tinha dinheiro para dar, porque é o pessoal que está lá financiando 97%. Aí um projeto ou o banco não aprovava o crédito dele. Então, um projeto que era para durar 6 meses, durava 9. Beleza, aí ganhar 40 mil em 9 meses para dividir em sócio não vale a pena. Então, assim, fomos para o mercado de alto padrão, por quê? 65% das pessoas que compram casa acima de 3 milhões pagam à vista. 65% pagam à vista. Demora mais o ciclo, é lógico que demora mais o ciclo. Mas o trabalho de construir uma casa de 200 mil e o trabalho de construir uma casa de 3 milhões é exatamente o mesmo. É comprar terreno, fazer projeto, aprovar e executar a obra. O grande diferencial vem onde? No acabamento, que é o que o Douglas, o meu sócio, é craque em acabamento de alto padrão. Então, cara, assim, sendo realisticamente daqui a 3, 4 anos, esse primeiro mandato do Trump foi muito bom. Acredito que o segundo, como toda vez que alguém se reelege, não é tão bom, porque, enfim, não tem mais motivação para se reeleger. A economia, querendo ou não, aqui já está há 10 anos em ascensão e não tem como uma economia ficar 25 anos trabalhando a 3% ao ano, então vai diminuir. Vai vir uma recessão, só que o que as pessoas enxergam como recessão é 2008. E não foi recessão. Não foi recessão. Porque foi uma quebra do sistema financeiro. Hoje vai acontecer uma recessão por quê? 3% de desemprego, cara. A empresa quer crescer, ela não tem funcionário. Então ela para de crescer. O menino da Harvey falou isso, Ricardo Sampaio. É. Então nós estamos vivendo com pleno emprego. Pleno emprego. Então vai. A economia aqui vai dar uma arrefecida, como já está dando na zona do euro, está dando problemas dele, mas vai cair. Aqui vai dar uma descansada, mas vai descansar de cair, de crescer 3% para cair 1%, para cair 1,5%, eventualmente num trimestre ou outro ser negativo, mas é ajuste. Não é quebra, como aconteceu no Brasil nos últimos 5 anos e nem como aconteceu aqui em 2008. Então, a construção de prédios como a gente fez aqui hoje acho que está prejudicada, porque tem 16 mil apartamentos para vender. Quem quer comprar apartamento hoje faz a festa. Faz a festa, porque o cara consegue desconto. 5%, 7%, 10% no máximo, assim o cara consegue. Brickell está um desespero. Dos 16 mil apartamentos que tem em Miami inteiro para vender, 2 mil estão na Brickell. 2 mil apartamentos. Caro, né? É, tudo caro, tudo caro. Então assim, cara, qual é a vantagem de construir casa em relação a prédio? O ciclo é menor. Aqui o nosso prédio... Nossa, voltou. É. Pequenininho. É. Bom apetite. Thank you. O ciclo do prédio hoje, por causa da demora das vendas, está muito longo. A gente comprou o terreno em 2015 aqui. Oh, you can live in here. You can live in here. I can live in here, but I'll bring a small plate for you. Okay.
Compramos o terreno em 2015, cara. Nós estamos em 2019. Nós estamos em 2019 e ainda temos estoque. E esse segmento de alto padrão, cara, tá sendo beneficiado porque o cara, o rico de Nova York, Chicago, Illinois, tá descendo. Nova York perde 125 pessoas todos os dias, líquido, net. A Flórida ganha 900, cara. A Flórida ganha 900. O Hamptons, que sempre foi o parque de diversões do rico americano, o cara recebia o bônus dele no final do ano, comprava uma casa de luxo nos Hamptons. As vendas nos Hamptons estão caindo, cara. Porque o cara tá pensando, beleza, se eu vou entregar 3 milhões, 5 milhões, 10 milhões, 30 milhões num imóvel, eu vou fazer onde eu tenho algum benefício fiscal. O cara tá descendo. Obrigado. Lá onde a gente está construindo, em Lighthouse Point, as casas acima de 1 milhão, esse ano foram 25% a mais do que no mesmo período do ano passado, 6 meses. Em 6 meses aumentou 25%. Entendeu? Aí é buscar o local, cara. Tipo, boca é legal, é, mas é muito caro e tem pouca margem. Então o cara que quer uma casa de... O cara é mais específico, vai. A casa que a gente tá fazendo, Lighthouse, que vocês estão botando no sistema de segurança lá, ela custa 3.200. Em Boca seria 6 mil. 6 milhões. $1.400 pé quadrado, 1.500. A nossa tá 680. E na beira d'água. Na beira d'água. Com a mesma característica, em Boca sendo na beira da água também, entendeu? Então assim, escolhemos construir casa justamente por causa disso, cara. O ciclo é menor. Gira mais rápido. Se acontecer alguma coisa, cara, a gente diminui o lucro, vende rápido e bota o dinheiro no bolso. Prédio, cara, pra eu queimar um prédio agora, eu tenho 7 apartamentos pra vender. Pra eu liquidar isso, cara, tem que dar um desconto fenomenal pra fazer. Aí você tá concorrendo com uma esfera bem maior. Entendeu? Eu tenho menos concorrente, menos compradores também, lógico, mas eu prefiro disputar a minha casa com outras 5, com 3 pessoas, do que eu construir um apartamento e ter 16 mil concorrentes. Entendeu? Então o racional nosso é... É isso.